Bom, galera, boa noite para vocês aí. Estão aqui para gravar mais um vídeo para o nosso canal, o canal VR Livre no YouTube. E hoje nós vamos falar sobre um emulador de Arduino, ou como quiserem, simulador de Arduino. E aí a gente está aí na tela com o endereço dele. Então, para quem quiser aí, se interessou, quiser baixar depois aí o aplicativo, você pode baixar aqui a versão, no caso aqui eu estou testando a versão 1.5, tá? Você baixa aí e pode ler aí o tutorial, o layman que vem junto para saber como é que instala, tá? Então o site é esse aqui, sitesgoogle.com, site UnoArduSim. Aí você vem aí, baixa, instala e use à vontade. Não depende de internet para que ele possa rodar, ok? Então, no meu caso aqui está instalado, eu vou abrir ele aqui em simulador funcional. Eu dei o nome para ele, simulador funcional de Arduino Uno, tá? Mas o nome correto dele é UnoArduSim. Todos os créditos aí então ao desenvolvedor, e no caso aqui a universidade que desenvolveu, todos os créditos a eles. Nós estamos apenas mostrando como usar, e estamos usando, claro, esse excelente simulador que não depende de internet para funcionar. Então vou abrir aqui. Aguardar um pouquinho para que ele abra. E aí o site está aí para vocês poderem fazer a instalação. Colocar a tela cheia. E aí quando abre aqui o meu simulador, eu já tenho aqui, ó, botões. Tem dois botões, um botão, dois botões. Tem serial. Tenho aqui também um Arduino Uno. Então a pinagem de Arduino Uno. E eu posso então carregar códigos aí e testar se vai funcionar com o que eu pretendo fazer com o Arduino. Então a gente já carrega um código de exemplo aqui. Se a gente vier aqui, ó, nessa setinha verde, e der um play, ele vai começar a rodar isso aqui, que nada mais é do que um contador. Então isso aqui é um simples exemplo, um contador, para você ver que você pode testar o código aqui também. Vou dar um stop e vou aproveitar e vou abrir. Já criei aqui, eu vou em File, Load, e eu já criei aqui alguns códigos, né? Então está na versão 1.5. Já criei códigos para trabalhar com botão, trabalhar com LEDs. Temos aí um LED, dois LEDs, três LEDs, 5, 10, 15 LEDs. Motores, temos alguns exemplos que eu já coloquei aqui dentro também. Semáforo, servo motor, som, o nosso super máquina aí, e trabalhando com teclado, tá? Vamos abrir primeiro aqui, eu vou abrir aqui LEDs, vou mostrar para vocês o funcionamento disso com um LED. Vou colocar aqui um LED, vou mandar abrir. E reparem então que, como eu já carreguei ali o código para um LED, ele já carregou também a biblioteca inteira. Então ele colocou aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então ele carregou 15 LEDs. E cada LED está numa porta diferente, porta 2, porta 3, porta 4, até a porta A2, que é analógico 2. E como você preferir também, ou ela é analógico 2, ou ela é a porta 16 do nosso Arduino. E aqui do lado de cá, ele carregou o código de exemplo, tá? Normal, um código do Arduino, como vocês podem ver aqui, que a gente já usou nas aulas aí de Arduino com os alunos. É um código comum, tá? Ele já completa aqui embaixo com algumas coisas necessárias aí para que funcione o simulador, e a gente vai testar. Então eu vou aqui, ó, eu vou vir aqui na setinha verde e testar. Como vocês podem perceber, então esse LED lá está apontando aqui para a porta 2, que equivale a essa porta aqui, ó. Você pode reparar então que o nosso simulador já está funcionando, e você pode ver aqui também no Arduino, ó, a porta 2 usando 1 para ligado e 0 para desligado. 1, 0, 1, 0. Com isso dá para você saber, até dá para você olhar
como funciona a porta do Arduino. Ela coloca o 0 para desligar e o 1 para ligar. Ou high liga e low desliga. Tá? Para parar a simulação, você vem aqui e dá um stop, parou a simulação. Carregamos o exemplo para um LED. Agora nós vamos carregar aqui para 5 LEDs. Ó. Vamos carregar esse exemplo para 5 LEDs. Reparem então aqui ó, que agora é a mesma coisa, ou seja, é o mesmo código, porém acrescentei aqui a porta 3, 4, 5, 6 que estão aqui. 2, 3, 4, 5, 6 que vão carregar então 5 LEDs. É a mesma coisa, vocês podem ver aqui, ele está ligando os LEDs de 1 a 5, esperando um segundo ligado, desligando todos, esperando e voltando aqui em cima de novo. Você pode, ó, se você der dois cliques aqui, em qualquer lugar dessa tela, você pode editar o código. Você pode vir aqui, editar o código normalmente, pode dar aqui, dar Enter, modificar o que você achar por bem, ó. Tá? Você pode editar esse código quantas vezes você achar necessário. Terminou de fazer a edição, você vem aqui e salva. Confirma aqui se você está querendo realmente salvar e pronto, ele já vai salvar automaticamente seu código. Tá? Então, para editar, dois cliques aqui, ele vem para cá, você faz o trabalho. Tem outras funções aqui, eu vou deixar para vocês descobrirem quais são essas outras funções. Tem um monte de coisa para completar aqui, mas vou deixar para vocês brincarem. A minha intenção aqui, no caso, é mostrar para vocês que você pode escrever o código manualmente do Arduino, pode simplesmente copiar e colar aqui. E eu vou cancelar nesse caso aqui. E vamos testar, né? Mesma coisa, vem aqui. Pronto. Põe para rodar. Você vai ver lá, ó. Aceso o LED vermelho. O primeiro LED, segundo LED, terceiro LED, quarto LED, quinto LED. E aqui você vê ele acendendo e apagando também. Tá? Como eu carreguei aqui uma biblioteca para 15 LEDs, vou dar um stop e vou abrir aqui, ó. File, load, vou abrir 15. Isso eu carreguei tudo para mostrar para vocês que você pode dar uma aula, simular uma aula, simular os testes, ou seja, você pode executar o seu código aqui dentro, que se tiver erro ele vai mostrar para você que está errado, ele não vai executar, vai dar erro na execução. É um pouco diferente do Fritz, né? Porque no Fritz você montava e não tinha como saber se o seu código estava certo ou não. Aqui não, aqui você pode fazer aí a ligação, definir portas aqui do lado como se estivesse colocando jumper e saber se vai dar certo. Vamos testar de novo, ó. Play. Aí, todos os LEDs acendendo da porta 1 até a da porta 2 até a porta 16, porque a porta 0 e porta 1 são RXTX, são portas de comunicação serial, por isso elas não são usadas. Ok? Então vou dar stop, né? Aí você fala assim, poxa, mas até aí tudo bem, acendeu, piscou. Então vamos complicar um pouquinho, vamos carregar aí outro código, vamos carregar aqui, vou aqui no file, load, vou pegar aqui, vou carregar super máquina, vamos ver o exemplo super máquina aí, vou pegar aqui um super máquina com 15 LEDs de uma vez, vou pegar aqui, carregar um super máquina com 15 LEDs, então vocês podem ver aí que é o código, ele está linear. Ou seja, ele está trabalhando com lógica simples. Aqui tem uma variável de tempo, para não ficar trocando tempo toda hora manual aqui embaixo. Então, criar uma variável de tempo aqui. As portas do 2 ao 16, que eu já expliquei que elas estão aqui do lado. A0, A1 e A3. A2 corresponde às portas 14, 15, 16. E assim vai. O código vem aqui embaixo. O que é o super máquina? É uma sequência de LEDs que vai e volta fazendo uma varredura. Tá? Então vamos testar. Vamos dar aqui um play e vamos testar. Ó. Você pode reparar que ele vai subir e descer. Olha lá para o Arduino, você pode olhar aqui no Arduino a pinagem subindo e descendo, acendendo e apagando. Aqui do lado os LEDs acendendo e apagando. Você pode ver que está funcionando. Tá? E aí você pode vir aqui, dar um stop e você pode vir na variável aqui. Normalmente, como você faria dentro do Arduino, você trocaria aqui o valor desse tempo aqui para mais ou para menos, para que ele possa ir mais rápido ou mais devagar. E compilaria, passaria para o Arduino e você veria lá no físico rodando. Aqui você pode já ver aí funcionando sem precisar ter uma placa de Arduino. Tá?
E a mesma coisa, dois cliques, você edita à vontade, modifica o que tiver que modificar, salva e por aí vai. Funciona do mesmo jeito. Tá, vamos carregar outro exemplo aqui que eu já deixei montado. Vamos carregar aqui, ó. Vamos acender então. Não, pera aí, vamos lá. Vamos no semáforo primeiro, né? Carregar o semáforo aqui. Carregar o semáforo para pedestre de uma vez. Você vai reparar que vai mudar tudo aqui do lado, porque eu só deixei os LEDs que eu preciso usar. Carregar aqui. Vou carregar o I/O aqui. Load. Semáforo. Ok, pronto. Aí aqui eu tenho agora cinco LEDs. São três LEDs para o carro, tá? E dois LEDs para o pedestre. É um semáforo simples, aonde eu estou usando as portas 13, 11, 9 para o sinal de carro e a 5 e 7 para o sinal de pedestre, tá? 5, 7 pedestre, 9 a 13 carro. O código está aqui embaixo, pode editar à vontade também e vamos testar. Olha lá, verde carro, vermelho pedestre aceso, amarelo aceso, fechando o sinal para carro e abrindo o sinal de pedestre. Repare lá a sequência que está acontecendo aí no simulador e você vai ver que está funcionando corretamente. Legal, né? Muito bom, cara. Parabéns aí o pessoal que desenvolveu. Vamos lá, vamos carregar outro exemplo. Load. Vamos ver o que a gente vai carregar agora. Ah, vamos carregar motor. Vou carregar motor aqui. Vou carregar dois motores. Carregar dois motores aqui. Bom, como não mudou automaticamente aqui, eu vou carregar, que eu já salvei também a configuração. Vou aqui em I/O, Device, Load, Motores. Para carregar aqui a minha configuração para motor. Abrir. Pronto. O que que eu tenho agora? Eu tenho aqui dois botões, tá? Botão na porta 7, porta 8. Eu tenho dois LEDs na porta 2, na porta 3. Tenho um buzzer para fazer som, caso seja necessário. Tem aqui a porta serial. E tem aqui dois motores. Um motor na porta 11 e outro motor na porta 9. Nesse caso aqui, é um código simples que vai fazer esses motores girarem juntos. Eles vão parar, vai girar o esquerdo, parar, girar o direito, parar e voltar o loop. Tá? Só para a gente ver o funcionamento aqui, exemplo bem simplesinho aí. Vamos rodar. Olha lá, repare aqui que estão tá os dois funcionando. Pararam, de acordo com o código, vai parar por 5 segundos. Girou só o da esquerda agora. Vai parar daqui a pouquinho. Vai girar o da direita daqui a pouco. Pronto, girou. Aí parou e voltou novamente o loop lá em cima com os dois motores. Muito legal isso, né? Dá para você testar código, testar tudo para saber se está funcionando. Vou abrir outro exemplo aqui com motor. Vamos abrir aqui motor com botão. Motor com botão. Agora sim, agora eu tenho aqui, ó, dois botões, botão 1 e botão 2, e esses botões vão funcionar. Eu vou pressionar o verdinho aqui, é onde eu pressiono o botão, como se fosse aquele botãozinho lá na protoboard, tá? Então eu vou colocar isso para rodar, e aí eu vou pressionar aqui esse botão, ó lá, vou ficar segurando ele, aquele motor lá começou a rodar, eu vou soltar o botão. Repare quando eu pressiono ele afunda aqui, vou soltar o botão e vou pressionar o outro para que o motor de cá do lado esquerdo comece a rodar. Soltei o botão, ele vai parar automaticamente. Vou apertar lá o outro e ele começa a rodar. Pô, que legal isso, né? Muito show de bola. E aí é só escrever código, testar e você consegue ver a coisa funcionando. Vou aqui carregar mais um, o último aqui. Aí, eu posso acionar também o meu motor pelo teclado, comunicação serial, posso simular também comunicação serial. Vou abrir esse código, tá certinho. Então eu coloquei aqui, ó, o código normal, aqui, motor, vou só usar um motor dessa vez, tá? Então motor pino 9, que é esse aqui, esse motorzinho aqui. Eu tenho aqui as teclas Q para rodar com 50. Tenho a tecla W para rodar. Eu estou usando PWM, né? Então não vou entrar no mérito da questão aí de PWM, por que que é 50, 100, 150, 250.
Então, se você não sabe o que é PWM, aí vai dar uma pesquisadinha aí no Arduino, as portas PWM que estão usando. A porta 9 é uma porta PWM. E aí eu consigo usar aí valores diferenciados dentro dessa porta, tá? Não vou entrar no mérito dessa questão agora, que não é o caso aqui. Então aqui eu estou usando a tecla, se eu pressionar a tecla Q, vai fazer essa função. Se eu pressionar W, vai fazer essa. E vai fazer essa aqui. R vai fazer essa. E, por último, D vai desligar, zero para desligar. Tá? Então vamos lá. Eu vou aqui rodar o meu código. Ok, tá rodando, nada aconteceu porque eu não digitei nada. Vou aqui em Windows e vou chamar o Serial Monitor. Quando eu chamo o Serial Monitor, você percebeu que abriu aqui uma roxinho desse lado e um roxinho desse lado, tá? Repare então aqui, ó, que RX está em 01 e TX está em 00, tá? É por isso que aquelas portas lá do Arduino não eram usadas. E aqui do LED onde vai ser receber, né, os dados da porta serial é o contrário. TX01 e RX00. Então esses dois quadradinhos aqui vão se comunicar. Eu vou escrever aqui com o meu teclado agora, vou fazer um send ou enviar, e ele vai transferir aqui para minha serial, simulando a porta serial, e vai executar aí o que foi pedido. Então eu vou aqui começar com o W, tá, para enviar o valor de 100 lá para o meu PWM. Então, W, send, aí. Já comecei a enviar. Vou enviar de novo aqui. Pronto. Repare lá então, ó, que ele recebeu o W lá. A primeira vez que eu envio, só inicia a comunicação. Por isso que eu tive que enviar duas vezes. Ele começou a rodar com 100. E agora eu vou colocar um pouquinho mais rápido. Eu vou usar o E aqui, ó, que vai para 150, para ele girar um pouquinho mais rápido. Vou mandar o E aqui para ele. Send, E. Aí ele vai girar um pouquinho mais rápido. E eu vou enviar agora um R para girar com 250, que é quase o máximo, vai até 255. O R, vou digitar R no meu teclado aqui e vou enviar novamente com send. E ele vai girar mais rápido ainda. Agora eu vou simplesmente usar a tecla D, vou digitar D minúsculo aqui, né, D, como foi definido aqui no código. Vou dar um send e ele vai parar o motor. É isso aí, ó. Dá para simular até porta serial, comunicação serial aí com esse simulador, tá? É muito legal, bem complexo, é bem legal para trabalhar, bem completo, tá? Deixa eu ver o que mais que eu posso mostrar para vocês aqui. Posso mostrar aqui também servomotor. Vou mostrar o servomotor aqui. Vamos lá, vamos carregar aqui. Aqui vamos carregar o servo automático primeiro, esse aqui. Aí eu vou ter que carregar aqui, configure, aí o device, eu vou carregar o meu servo que eu já deixei pronto. Pronto. Aqui é a mesma coisa. Você pode reparar que eu já carreguei botão, já carreguei LED, já carreguei aqui a comunicação serial, carreguei isso porque eu posso criar outras coisas aqui. Eu criei esses exemplos assim para que você tivesse uma ideia como funcionasse, mas com um pouquinho de criatividade, preparar para aulas aí, você pode montar o que você quiser, tá? Então nesse caso aqui, ó, nesse exemplo, eu estou usando o servo 9, que é esse aqui, e aquela brincadeirinha. Ele vai para a esquerda, faz o contador de 5 em 5, vai para a direita, reduz 5 em 5. E é isso que vai acontecer. Esse servo vai fazer isso aqui, ó. Esquerda, direita, 0, 180, 0, 180. Vamos lá. Olha lá. Então eu consigo ver o servo funcionando ali. E aqui desse lado eu consigo ver o que está acontecendo, o contador aí. A variável sendo acrescida e decrescida de acordo com o movimento do servo. Tá? Vamos carregar outro exemplo aqui de servo. Deixa eu ver, servo botão, não me lembro se eu carreguei ele. Não, esse aqui está com erro de código. Depois eu conserto. Vamos lá. Servo 2. Ok, está com errinho de código também. Servo teclado. Esse está ok, tá? Então não vou ficar conferindo o código do outro aqui, porque senão o vídeo fica muito grande. Então aqui eu estou usando dois servos. Eu coloquei a tecla Q para um servo em 180 e outro em 0. W 45, 135, E 9090, Y é R 135, 45, T 180, 0. Mesma coisa, comunicação serial. Agora os dois servos vão trabalhar juntos, tá? Via teclado. Vou carregar aqui, vou dar um playzinho,
chamar aqui o monitor serial, lá, mesma coisa, carregou de novo. Vamos ver que teclas que eu usei. Q. Vou usar aqui o Q. Lembra que tem que mandar duas vezes, que a primeira só começa a conversar, faz conexão. Pronto, agora a gente vai começar a conversar. Pronto, olha lá. Um serve para a posição 0, outro serve para a posição 180. O W. Ó, 45, 135. O E vai para 90, os dois de 90. Pronto. O R, ele vai para inverter, 135 e 45. Pronto, olha que legal. E o T vai inverter ali 1 para 0, 8 para 180. Olha que legal. E voltando de novo para o meio, deixa eu ver qual que é aqui o 90 graus. É a letra E, 90 graus. Pronto, muito legal isso, né? Show de bola. Muito show. Aí eu vou vir aqui, tá? Vou carregar aí para eu não estragar nada. Vou vir aqui, vou carregar o código principal que vem com ele. Vou carregar um outro. Deixa eu pegar aqui. Teste. Pronto. Ok. Então, aí, como é que você monta aqui esses levais aqui, LED, essa coisa toda? Você pode vir aqui, configure I/O. E aí você tem aqui, ele fala para você o seguinte: você tem no máximo 16 componentes. Você pode colocar botão, você pode colocar slides, pode colocar peso, speaker, LEDs, servomotor, motores. Aqui a gente pode ver que a gente tem o quê? Dois motores carregados, aqui, dois motores carregados, dois LEDs carregados e um alto-falante carregado aqui. Eu estou carregando a USB serial aqui também, que é essa parte aqui. Se eu quiser carregar servomotor, eu vou colocar a quantidade aqui, lembrando que esse é o máximo que eu posso carregar de componentes aqui. E 16 é o máximo que eu posso carregar aqui. Vou colocar dois servomotores. Vou colocar aqui. Deixa eu ver. Mais dois motores de passo. Vou colocar mais dois botões. E vou colocar aqui mais LEDs. Mais oito LEDs. Pronto. Então aqui eu carreguei dois. Um com oito. 11 componentes. Ainda teriam mais 4, 5 para carregar do lado de cá. E desse lado aqui eu só tenho mais um para carregar, ó, porque eu posso usar no máximo 8 e eu estou carregando 7. Tá? Eu vou aqui simplesmente dar um OK e ele vai automaticamente carregar os componentes lá de cá. Eu posso entrar lá de novo, ó, tá? E vou salvar isso. Ó, vou salvar como QQQ. Pronto. Salvei. Dou OK. Olha lá. Vai ficar ali. Tá, então tem motor de passo, tem o servomotor que eu carreguei, tem LEDs que eu carreguei aqui, tem aqui os motores que eu carreguei, a porta serial, o alto-falantezinho, ou piezo, ou speaker, como preferirem, e dois botões que eu carreguei. E aí é só vir aqui e escrever código que você achar por bem escrever, testar o que você quiser, olhar as portas, né, definir as portas que você vai usar e usar à vontade, tá? Lembrando que você pode fazer o código aqui e depois salvar. Então você vai salvar esse código aí, ele vai salvar no padrão Arduino, ou seja, alguma coisa .ino. Esse código pode ser aberto lá no Arduino também, e você pode pegar código do Arduino e abrir diretamente aqui, que você vai conseguir simular, compilar esse código e testar seus componentes sem ter protoboard, sem ter Arduino na mesa, sem ter nada. Você consegue trabalhar aqui com isso tudo funcionando, tá? Então acho que deu para vocês terem uma ideia. Tem outras funções aí, tem outras situações, mas isso aí você vai descobrir sozinho. Vai estudar o programa, claro, estudar. Você tem que estudar. Nada pode ser tudo na mão de mão beijada. Então pesquise um pouco, vá lá no site do autor, vai lá no site do autor, leia, procure, se informe e você vai ter outras informações. Tá? Mas o que eu mostrei é o básico da coisa aí, dá para você brincar bastante. No meu caso aqui eu já criei aqui dentro essas pastinhas com vários exemplos aí de material básico aí para você começar para o pessoal que começar a trabalhar, só para mostrar que realmente funciona, que são códigos do Arduino que eu estou carregando aqui para dentro, claro, fiz alguns consertos, algumas modificações, troquei algumas portas, né, porque eu precisava trocar, defini algumas portas diferentes aqui para a gente poder usar. Mas funciona tranquilamente e você pode usar. Você tem um simulador
que não depende de internet. Isso quer dizer que você pode rodar offline, você pode usar na sua aula, aí nas aulas aí que você tiver que dar, ou para treinar, caso você não tenha o Arduino, começou a estudar e não tem. Para os professores aí é só usar, testar e aprender como funciona, para não passar vergonha na hora de ensinar para o aluno. Tá? Usem e abusem do simulador, não dependendo de internet. Excelente simulador, mais uma vez parabéns aí o pessoal da universidade que desenvolveu, ok? É isso aí por hoje. Até a próxima. E este é mais um vídeo para o canal VR Livre. Ok? Tchau, tchau e boa noite.